Pois é, foi assim que você me encontrou. Viu? Como eu tinha dito, eu sou a vítima. Eu não fiz nada e eles acabaram com a minha vida e tomaram tudo que eu tinha. Ah, dá um tempo em cima, tá? O que foi? Só tô contando o que aconteceu. Você acha que precisa? Quem tá assistindo já viu o que aconteceu. É, mas me deixa em paz. Na birosca. Ele não pagou a conta. É o camponês que eu vi saindo da cidade que desapareceu com o Cusco na traseira da carroça. Deve ter levado o Cusco para a vila dele. Encontrando a vila, encontramos o camponês. Encontrando o camponês, encontramos o Cusco. Ah, é. Agora tudo faz sentido. Isma! Yeah. Tomara que seja coisa boa! Podem me chamar de louco por seguir aquele cara por aí, mas não adianta ele negar. Eu sei que ele é gente boa. Também, eu não podia deixá-lo sozinho aqui. Ele é uma péssima lhama. Pode crer, ele é horrível. Como lhama. Escuta, Pátia, eu... É o que eu te disse na birosca, eu não queria... Então, cansou de ser lhama? Cansei!